Salve galera, Franklin aqui. Tava fazendo aqui uma manutenção na moto quando eu me deparei com uma situação aqui que eu vou mostrar agora pra vocês. Eu tava reparando aqui que essa travinha aqui, ó, ela não tá mais ficando presa no lugar. Na verdade é que quando a moto é mais nova, ela tem tipo uma carcassinha de plástico que vai aqui por cima, que ela é parafusada. Só que com o tempo essa carcassinha ela tende a se ressecar e quebrar, que foi o caso aqui que aconteceu na minha, ela quebrou. Então essa travinha aqui, ela não consegue mais ficar no local dela aqui sozinha, ela tá molenga. E o que isso pode ocasionar, galera? Às vezes você tá ouvindo um barulho estranho na moto e você não sabe identificar de onde tá vindo esse barulho, certo? E eu reparei aqui que como essa travinha já não tá mais ficando presa no local ali, ela tá muito solta e ela gera algum ruído, ó. Às vezes quando a moto tá em funcionamento aí, e você tá escutando um barulho estranho e não sabe de onde vem, pode ser esse ruído aqui, ó, que tá vindo dessa pecinha aqui. Então o que eu indico para vocês fazer para resolver essa situação quando você não tiver mais a travinha que vai em volta aqui, como é o meu caso aqui. Então, caso você não queira ir na Yamaha para encomendar uma travinha nova, você pode estar passando uma fita Hellerman aí em volta da pecinha, que vai resolver a situação igual. Então a hora que você precisar fazer uma manutenção, você chega aqui e corta com o alicatinho aqui, essa fita Hellerman, e depois é só colocar a outra aí novamente, beleza?